importantíssimo para manter o tempo. Os que tocam com cheio simples, ataque. Pá! Ataque enorme. O ser humano, por mais que ele negue, ele precisa e quer produzir coisas bonitas. Já nasce com o homem. Querer produzir coisas boas. O ego precisa produzir coisas boas. Eu, particularmente, gosto muito de Tchaikovsky. Até porque a gente preza muito pelo Tchaikovsky aqui dentro. E eu gosto do segundo movimento da quarta de Tchaikovsky. É uma música que mexe muito, sabe? Vai no íntimo. A gente sente a nossa alma, sabe? Flutuando. A gente vive a alma do nosso amigo. É uma coisa inexplicável, mas na música a gente consegue sentir todas essas almas flutuando, sobre, pairando sobre a orquestra. É muito bom. Começamos um trabalho de trazer as crianças para aprender sem nenhum custo. Bom, recebemos logo há 15 anos, por volta de 16 anos, a visita dos venezuelanos, do El Sistema venezuelano. Aí tudo começou. Aí o sonho se abriu na nossa frente e eles implantaram o primeiro núcleo brasileiro, né, da Venezuela no Brasil, do El Sistema, foi em Campos. E a gente está trabalhando há 16 anos com a implantação das orquestras. Hoje nós somos 6 orquestras, estamos partindo para a 7ª Orquestra Sinfônica. Trabalhamos com criança de 7 anos, quer dizer, aí virou uma bola de neve e a gente quer crescer mais e atingir muitas crianças a mais. Tudo isso acontece porque, para a gente, além de um trabalho social, nós temos um compromisso artístico com o projeto. Não é juntar crianças e tirá-los da rua. A orquestra, quando está no palco, é uma explosão de alegria, principalmente de sentimentos e de luta. O nosso lema é tocar e lutar. Você pode imaginar o que é uma orquestra de 80 e poucos jovens que tem uma luta diária muito grande, porque são jovens de periferia, até chegar aqui, da própria realidade, isso quando chega no palco, toda essa luta vai para o palco. E essa luta vai para a plateia, essa emoção toda. Então toda essa alegria de estar no palco é transmitida.